olhando para a recompensa. O apóstolo Paulo, ele foi um exemplo para nós de perseverança, de trabalho, abnegação. Ele de perseguidor passou a ser perseguido. O apóstolo Paulo, ele traz alguns conselhos, aliás, vários conselhos, mas nesse contexto que estamos estudando, muito pertinentes para aquilo que nós estamos aprendendo. Olha só, Romanos capítulo 8, versículo 16 a 18 diz assim: O próprio Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Ora, se somos filhos, somos também herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo. Se com ele sofremos, também com ele seremos glorificados. Veja, nós somos herdeiros de Deus. E se nós somos herdeiros, nós queremos herdar as coisas boas. Mas veja, Jesus, ele passou por muitas dificuldades aqui nessa terra. Ele sofreu, ele morreu por nós. E você acha que nós não vamos sofrer também? Se nós somos filhos, nós também vamos sofrer. E podemos passar por grandes dificuldades aqui. Mas nós não podemos agora olhar para essas dificuldades e achar que o caminho é impossível de andar. Nós devemos fazer como o apóstolo Paulo falou lá em Filipenses 3, 13 e 14, que ele diz assim: Irmãos, quanto a mim, não julgo havê-lo alcançado, mas uma coisa eu faço. Esquecendo-me das coisas que ficam para trás e avançando para as que estão diante de mim, prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Nós não devemos ficar olhando para os problemas, para as dificuldades, mas devemos focar naquilo que está para frente, olhando para a recompensa com os olhos da fé. Logo em breve, Jesus Cristo voltará e nós teremos as grandes recompensas. Nós olharemos para trás e vamos ver que, na verdade, aquilo que nós passamos era pouco diante da glória que Deus está preparando para cada um de nós. Veja. Nós entendemos que tudo aqui nesse mundo é passageiro. Onde nós estamos investindo nossos recursos? Será que eu estou indo para o céu mesmo, onde eu invisto meu recurso, minha energia, né? Do que eu falo mais, do que eu mais converso, estão demonstrando para onde eu estou indo. Meus queridos, vamos olhar para frente. Aliás, vamos olhar para cima, olhar para o céu. Para as promessas de Deus e esquecer dos problemas que aqui estão, né? Tirar o foco. Talvez a gente não consiga esquecer, mas tirar o foco, olhar para aquilo que Deus tem preparado para nós. Que você vai ver que o problema que nós temos, na verdade, é pequenininho diante da bênção que Deus tem reservado para nós. Amém? Vamos orar? Querido e amado Deus, obrigado pela promessa que o Senhor tem nos dado pela tua santa palavra. Que nós possamos fazer como Paulo, esquecer das coisas que ficam para trás e olhar para frente, para as promessas que o Senhor tem para nós. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. Amém.